caindo aí, meu velho. Veio de uma vez, ela veio de uma vez, Siqueira. Ela veio de uma vez. Aí, ó, ela vai que tá caindo, ó. Tá caindo. A outra perna desceu de novo, ó. A outra perna desceu de novo, ó. Tá quase virando ela, tá quase caindo aí, ó. Ela tava pra lá, tava virada pra lá, pai. Ela virou de uma vez pra cá. Quase caindo aqui, quase virando, caindo dentro d'água aqui a GCAP. Plataforma, quase caindo aqui. Tá nas últimas aqui, tá arriscado nem. Todo mundo pede pra Deus pra não cair, não virar, não afundar. E tem guindaste, tem tudo em cima. Mas tá quase nas últimas aqui, ó. Ainda bem que até agora não virou. Se um acidente aqui é roça. Todo mundo perde. É ruim demais. Tá quase caindo, tá nas últimas aqui. Ah, o guindaste... ainda tem um colaborador também lá em cima, é o guindasteiro. Tá lá... Lá em cima da GCAP lá. Não sabe nem a situação dele também. Ela tá quase caindo aqui, tá quase virando dentro d'água aqui. Virou pra um lado, pro lado de lá, e depois ela virou novamente pro lado daqui, e aí... Tá quase virando aqui. A gente tá aqui, stand-by, só aguardando aqui. Massa, massa. Qualquer situação aqui. Chico, tem noção de quantas pessoas estão embarcadas nela? Só vem. Quase não, mas é só caiu, tá vindo. Caiu na água. Caiu na água. Vamos lá, virou. Virou, afundou. Chique. Afundou. O guindaste afundou, o guindaste, GCAP, tudo aqui. Guindaste. Aí a GCAP foi embora dentro da água aqui, ó. É, caiu. Encosta um pouco mais aí, vai lá pra. Bombeiro, encosta aí, bombeiro, encosta aí, ó. Mangaba, Mangaba, dá um apoio pra buscar nós aqui pra nós ajudar, Mangaba. No rebocador aqui, ó, nesse bino aqui do teu lado. É, mas cara, o guindaste tá no fundo, cara, tá no fundo. Afundou a GCAP. É,